aranha chamada Aranha Jesus Cristo. Nunca viste na vida. Isto é uma aranha, mas nunca viste na vida. Isto está bom. Outra rainha do dia, querem ver? Outra rainha do dia, só que esta é de 8 patas. Nunca viste na vida. Vespa não larga a barata. É muito mais pequena que a barata. Está aqui. Mas está tão um bocado muito mais. É mesmo a vespa parasitária. Olha a vespa atacar a barata. Ai, que louco. Luta vespa barata. Uma cena vida animal. Tipo a BBC a voa. Olha a vespa, foi-se embora. Foi, mas está ali a vespa. Não, a barata é que já está morta. Ah, está morta? Já foi paralisada. Pronto, e agora a vespa vem daqui. Espetáculo, olha. A vespa já paralisou a barata e neste momento está a levar a barata para o covil. Podem reparar, a vespa neste momento é inocular o ovo dentro da barata e depois há de levar para o seu buraco para que o ovo emerja dentro da barata e transforme-se em larva. Depois a larva alimenta-se por dentro da barata. Isto é uma longa-metragem, Pedro. Eu fiz um vídeo de 1 hora e meia de uma vespa a cavar um buraco. Neste momento podemos ver a barata, os últimos horas da barata. Como podem ver, a vespa, que é quase metade do tamanho da barata, a levar a barata, como podem ver. Neste momento a vespa vai levar a barata, vamos seguir a vespa. David Attenborough moment. A vespa neste momento está-se a sentir intimidada connosco, vamos deixá-la descansar. Como podem ver, vai voltar a pegar na barata e a vespa vai levar a barata, como podem ver. Agora a puxá-la pela antena. Neste momento estão a reparar que a vespa está a levar a barata. Está-se a sentir um bocadinho assustada connosco. Ela está à procura. Está à não, ela está à procura do caminho de volta para o seu buraco. Agora fugiu. Está a cheirar neste momento as hormonas que deixou. Ela vai para cima do Pedro. Agora volta a barata. Para depois levar a barata. Está a estudar o caminho de volta. Ainda não tenha sinais de trânsito para saber o caminho de volta. Neste momento a vespa vai buscar a barata, como podem ver. Agora vai puxar pela antena, reparem. Tunga, toma lá mais uma picadela para não te mexeres mais. Estão a reparar? Ela está a colocar neste momento o ovo dentro da cabeça da barata. Que nojo! Lindo momento. Um diz que é nojo, o outro diz lindo momento. Thank you.
canta lá o. Agora publicas isto no XZ. Mais aqui uma, também é importante fotografar. Uma tontinha. Querem borboletas? Tomem. Olha, não tínhamos visto nenhuma hoje, pois não. Nólia. Nólia Squalida. Nola Squalida. Ah.